partir de agora, nós vamos pegar uma série de exercícios para ajudar você a dominar o ritmo, o tempo. Nada é mais importante para um baixista que dominar a pulsação de uma música, o ritmo, junto com a bateria. Não adianta somente saber fazer notas, é importante também segurar o ritmo no contrabaixo. Esse exercício, que chama-se técnico de tempo, vai iniciá-lo nesse estudo. Se possível, pratique-o sempre com o metrônomo, da maneira que está explicado e exemplificado no vídeo de estudo que acompanha estes vídeos da aula. Assim facilita o processo. Vamos ao exercício. Primeiro nós vamos utilizar na letra A o dedo 1 e o dedo 2. Perceba que a ideia é muito simples. Você vai tocar uma nota em cada uma aqui das casas. Ó. Então, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aí você desce. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Na letra B, nós vamos utilizar o dedo 1 e o dedo 3. Vamos pular o dedo 2 e a casa que o dedo 2 estava tocando. A ideia vai ficar muito parecida com a anterior, olha. Muito simples, né? Lembre-se sempre de utilizar o metrônomo. Vamos à letra C. Na letra C, dedo 1 e dedo 4, pulando o dedo 2 e o dedo 3 e as respectivas casas, olha. Então, vamos lá. Vamos agora ver a mão direita. A mão direita será exatamente igual tanto na letra A, quanto na letra B e na letra C. A ideia vai ser, na subida, começar com o dedo médio e na descida começar com o indicador. Então vamos lá. Agora eu começo a descida com o indicador. Vou fazer novamente sem a pausa, ou seja, vou subir e já vou descer direto. Lembre-se, se por acaso você tocar duas vezes na mesma direção com um dedo, não tem problema. Nós estamos tentando criar um sistema de alternados. Se escapar um ou outro, não tem problema.